floor in a house like yours, folded clothes. Feliz 2025! Olha onde eu estou! Estou de volta em Alphaville, de volta na minha casa. E o vlog de hoje vai ser um vlog de arrumação na casa, na vida e retomando a rotina, né? Me preparando para de fato começar 2025 na minha rotina normal. Eu cheguei hoje aqui em São Paulo e já tomei um café, já fiz meu devocional e eu tenho que trabalhar hoje, mas o mais importante pra mim hoje é arrumar essa casa. Então, é o que eu vou fazer. Tirei o dia pra isso, como eu normalmente gosto de fazer nos dias que eu volto de Maringá, mas dessa vez foi muito tempo, né, gente? Eu fiquei simplesmente um mês em Maringá. E por isso eu precisava mesmo parar tudo e organizar e repensar minha vida, começo de ano, fazer faxina, organizar as coisas. Inclusive eu nem vou fazer faxina, não vou nem mentir pra vocês. Quem vem fazer faxina pra mim hoje é a Vanessa, que é um anjo de Deus na minha vida. Ela veio hoje fazer uma super faxina pra mim, que eu gosto. Quando eu voltei dos Estados Unidos, eu chamei ela pra vir também, foi uma bênção, assim, ela limpar tudo, porque ela é maravilhosa. E a casa fica com outra cara quando vem uma diarista, né, gente? Assim, eu gosto muito de eu mesma fazer as coisas, eu gosto de manter sempre a casa limpa, então eu vou mantendo ela aos poucos. Mas como ela ficou aqui um mês fechada, eu pensei, ai, pra quê? Vou chamar a Vanessa pra me ajudar e vai ser maravilhoso. Então eu vou preparar a casa pra receber a Vanessa, que é arrumar a minha mala, né, desarrumar, tirar tudo que eu trouxe de Maringá, tirar as decorações de Natal e arrumar a geladeira, porque fiz compra pelo iFood, chegou já. Fiz ontem à noite lá em Maringá e aí pra chegar agora cedinho já chegou. Então assim, voltar à rotina, né, meninas? E quero me preparar aí pra começar esse ano, me preparar para os projetos, pros sonhos, pra minha rotina. Eu tenho algumas coisas assim, pra mim serão os pilares mais importantes desse ano, que são a minha vida com Deus, o trabalho e a minha saúde. Então são meus 3 pilares aí que eu mais quero cuidar esse ano. Então eu não vou priorizar esse ano em viajar, em sair pra passear. Eu quero focar nisso, assim, quero voltar a estudar também, que é uma coisa que eu quero muito, mas eu quero trabalhar muito esse ano. Quero começar a plantar coisas novas, pra colher coisas novas. Estou animada com o Lugar Secreto, animada com várias coisas, então eu tô nesse momento aí, nessa vibe de cuidar mesmo de mim e quero cuidar da casa. Então, hoje é aí o reset pra começar o ano, organização de começo de ano e tirando as coisas do lugar e recomeçando pra ter um bom 2025. E aí amanhã, que é sábado, eu quero fazer hidratação no meu cabelo, vou passar o dia inteiro assim em silêncio com Deus, tendo um tempo com Deus e começar a vida. Bem-vindo 2025. E esse é o nosso primeiro vlog. Tô gravando com o celular ainda tô sem minha câmera, mas em nome de Jesus, na segunda-feira eu terei boas notícias, eu creio, em relação a minha câmera. Então a casa, gente, ela tá assim, ó. Aqui nós temos uma mala cheia de coisa pra eu desarrumar. Temos decoração de Natal pra tirar. Aqui as compras que acabaram de chegar e eu já vou organizar tudo. Vou mostrar pra vocês também. E quero trocar a roupa de cama, organizar tudo aqui. Gente, bagunça, né? Bagunça de casa de quem acabou de chegar de viagem. Então é nisso tudo que eu vou focar. E eu tenho um novo brinquedo para este ano, que eu comprei agora, nesses últimos dias lá em Maringá. Um microfone para eu ser uma blogueira. Tô muito feliz, vou colocar pra vocês verem. Será que tá pegando? Gente, eu achei isso aqui o máximo. Pra eu gravar aqueles vídeos pro Instagram assim. E também pra fazer vídeo pro canal, né? Vai me ajudar muito. Tem até um negocinho de lapela, ó. Mas eu vou ter que aprender a segurar melhor, porque assim ele fica feio. Mas segura isso aqui, gente! Ai, meu Deus, como eu tô pronta pra fazer um ano incrível.
Minhas compras aí de sobrevivência são cebola, cenoura, não sei como é que tá a tela, mas comprei 2 batatas, tudo coisa pouca, gente, porque eu cozinho pouco, como pouco. Brócolis, se eu quero fazer umas coisas com mais, enfim, sinto saudade de comer brócolis. Maçã, saladinha, eu gosto dessa pronta, porque é a que menos estraga comigo, gente. Quando eu compro a salada in natura, ela sempre estraga. Comprei esse filezinho sassami, que eu vou dividir agora em saquinhos, deixar temperado pronto no congelador. Um requeijão, iogurte, comprei 2, esse aqui é o meu favorito, que é o de mel. Um creme de leite, moranguinhos, e comprei mais um leite que tá ali na situação da geladeira da gata, da Pob. E aí, leite eu comprei 2. Comprei café, esse não é o que eu mais gosto, mas tudo bem. E comprei também um filtro de café, que eu já até guardei aqui, que tava acabando. Acho que foi isso, não tem mais nada. Ah, e 2 detergentes que eu guardei já aqui na minha seção de produtos de limpeza. 2 detergentes que estavam faltando. E banana também, gente, me esqueci disso. E eu tô aqui procurando a notinha, eu acabei de pegar ela na mão. Gente, não acho, não sei se eu derrubei, se eu joguei ela fora. Queria conferir se veio tudo certinho. Mas tudo isso aqui que eu mostrei pra vocês, R$176, gente, muito caro, né? Tudo isso, R$176, eu acho. Porque, olha, isso aqui é hortifruti, gente. Como que dá R$176? R$28 o café. Faz o L de nos lascamos. Podia perder essa, gente, não podia. Left today at 5 a.m. on a cross-country plane. 5 a.m. staring at my phone. The message never came. Agora, antes de separar o frango, que eu gosto de separar e deixar bem organizadinho na geladeira pra facilitar o consumo, né? Então eu faço assim, ó, tá vendo? Tem um filezinho pronto, dá pra uma receita. Aqui, gente, eu moro sozinha, né? Não tem por que separar mais do que isso. E eu também não uso só o pacote de uma vez, né? Então terminei agora de organizar a geladeira, limpei ela. Eu sei que muita gente não gosta, mas eu gosto de lavar, por exemplo, os moranguinhos e deixar eles assim prontinhos pro consumo. Sabe por quê, gente? Porque isso aqui facilita muito a minha forma de comer. E algo que eu tenho estudado sobre hábitos é que os hábitos bons que você quer adquirir, você precisa fazer o máximo possível para que eles sejam facilitados. Então, para mim, ter uma fruta cortada, picadinha na geladeira, ela facilita que eu simplesmente abra a geladeira e coma ela, do que eu precisar pensar que no meio da rotina eu vou ter que parar para lavar o morango. Eu sei que parece bobo, mas me ajuda. Mesma coisa em questão a salada. Essa salada eu como. Quando eu compro ela in natura completa, eu sempre deixo estragar. Então eu tenho feito essas coisas que facilitam a minha vida, sabe? E aí eu terminei agora de limpar aqui a geladeira. Organizei aqui essa gaveta também, que é a gaveta de mantimentos, né? Então tá tudo organizadinha. Eu comecei a preparar aqui o cantinho do café, mas eu ainda não finalizei. E agora eu vou, depois que terminar, né, de preparar o frango, eu vou tirar as decorações de Natal e mexer na mala de viagem. Separei, ó, 5 porções, 2 com frango picadinho e 2 com filé. Então, o que que eu faço? Normalmente, quando eu vou cozinhar, eu escolho, né, qual das duas que eu quero, qual do formato, né, ou do filezinho ou daquele que já estiver picadinho. E aí, eu consigo também cozinhar muito mais rápido. Já tá com sal, aí eu coloco o restante dos temperos e deixo marinando, né? E aí eu consigo cozinhar e fica uma delícia e facilita a minha vida, gente. Porque eu tenho uma rotina meio maluca. E se eu não facilita a minha vida, eu não como. Então eu preciso fazer isso. Então eu vou colocar agora aqui no congelador. E eu tô, graças a Deus, abastecida por alguns dias. Olha, eu tenho marmita que sobraram dos meus amigos da True Food. Eu nem lembro se eu contei pra vocês, mas eles voltaram pra Goiânia, gente. Então, que
inveja de vocês que estão em Goiânia. E tem aqui mais carne congelada, eu tenho até essas legumes congelados que eu gostava de fazer. Hoje eu ainda prefiro comprar legume in natura, não os congelados. Mas tem aqui, então em algum momento eu vou comer. Deixar já aqui no congelador. O lado bom também de fazer isso, gente, é que não fica congelando e descongelando a comida, né? Que falam que não é muito bom você ter essa troca constante de temperatura nos alimentos. Então, eu já vou deixar aqui, vou organizar agora e, graças a Deus, tudo certo. Ai, gente, é tão bom, né, ter uma geladeira cheia. Do jeito que as coisas estão ultimamente, eu tenho visto, assim, a dificuldade que tem sido pra comprar e viver do mínimo, sabe? E como as coisas estão caras, como tá difícil a gente ter o básico pra comer e viver bem. E ver, assim, a minha geladeira com comida suficiente pra mim, eu fico muito, muito grata a Deus, sabe? Glória a Deus pela comida. Gente, agora sim, tudo organizado aqui em casa. Give away borrowed time. Estou aqui assistindo os vídeos da Fer Cordioli. Gente, vocês já assistiram? Eu adoro. Sério, eu me divirto assistindo os vídeos dela. Ela fala sobre rotina, organização, cuidado de casa, então é tudo vlog e em relação a isso. E eu amo assistir. Sempre que eu assisto os vídeos dela, eu me sinto inspirada pra cuidar da minha casa. Então, como eu tô nesse momento, tô aqui organizando a minha casa e ouvindo o vídeo dela de compras do mês, que eu antes estava ouvindo louvor e agora eu coloquei o vídeo dela pra assistir. E aí, tô aqui trabalhando, né, mexendo nas coisas de Natal e tô pensando como que eu vou fazer pra organizar essas coisas lindas aqui esse ano, porque só pela misericórdia eu dobrei o tamanho de decoração de Natal e minha casa continua pequena. Mas amém, vai dar certo. Tô terminando de embalar as coisas, vou separar os itens de decoração de árvore em um cantinho só, talvez eu coloque ali tudo naquela sacolinha e aí vou enrolar as luzinhas. E sabe uma coisa, gente, eu gostei tanto das luzinhas de Natal aqui em cima da minha cama que elas vão ficar. Vão ficar pra eu ter esse aconchego em casa, porque eu amo luz amarela. E aqui nesse apartamento não tem muita tomada, então eu não consigo ter vários abajures. Uma das coisas que eu quero pra esse ano é comprar um abajur pra cá. Tem várias coisas pra fazer por aqui, né? Mas eu não sei nada sobre o meu futuro por enquanto. Ó, tem que tirar aquela decoração. Mas eu não sei nada do meu futuro ainda. Aqui tá bem vazio, eu tenho vontade de fazer algo aqui. Mas eu não sei ainda o que será da minha vida esse ano. Não sei se ficarei aqui nesse apartamento, se vou sair. Então, por enquanto, eu não vou pensar em nada. Mas aqui e aqui são dois lugares que eu gostaria de pensar em alguma coisa, sabe? Pra colocar. Olha como tá bagunçadinho o apezinho. Ah, e eu ia falar da Fer, gente, o cabelo. Meu Deus, tô parecendo uma maluca. Eu ia falar da Fer e esqueci. Eu e a Fernanda, nós temos duas coincidências muito engraçadas. Eu nem sei se ela me conhece, mas ela é mais velha do que eu e nós estudamos na mesma escola a vida inteira. Então eu lembro dela da escola, do colégio que nós estudávamos. Então nós somos de Maringá, né? Ela é de Maringá também. E eu tenho uma coincidência da minha vida com a vida dela que é muito engraçada, que não vale eu contar aqui no vlog, eu acho, porque é meio íntima da minha família e um pouco íntima da família dela. Mas é uma coisa engraçada. Vou dizer aí só que alguém namorou alguém. Só vou jogar isso aí. Que engraçado isso, mas enfim. Eu adoro assistir os vídeos dela. Se vocês nunca assistiram, vão assistir os vlogs da Fer Cordioli. Meu Deus, eu tô ansiosa pra fazer uma máscara nesse cabelo. Eu vou parecer linda, tá? Vocês vão ver, vocês vão ver. Casa voltando a ter cara de casa sem o espírito natalino. Eu ainda tô mexendo, né? Agora começa a parte da mala, que é a parte mais chatinha, convenhamos. Nem mostrei pra vocês, mas olha o livro que eu comprei. Eu enlouqueci. Ah, eu falei pra vocês, gente, que eu fui picada. Ah, talvez você não saiba. Eu tenho agora um perfil no Instagram, um novo, de hobby, onde eu falo de livros, que é o Toma Meu Coração. Lá eu também vou compartilhar coisas sobre escrita, meus futuros projetos de escrita. Se você tiver interesse por este mundo, você pode me seguir lá. E aí lá eu contei que eu fui picada também pelo bicho da fantasia. Eu tô muito na vibe. Inclusive, estou lendo O Nome do Vento. Agora tá começando a engatar a leitura. Tô gostando bastante. Mas eu aproveitei no embalo e comprei esse aqui, gente. Que inclusive me falaram
que tem vários princípios e valores cristãos, porque o autor é mormon, então ele tem alguns princípios cristãos. E eu fiquei super animada, mas olha o tamanho do bonito. Ah, a vida é uma só. Então vou mexer aqui, pegar as necessaires, que é sempre por onde eu começo. Depois eu separo as roupas sujas, que na verdade nem tem roupa suja, porque... Temos um sutiã, meu Deus do céu. Nem tem roupa suja, porque minha mãe lavou minhas roupas. Ai, que bênção que é ter uma mãe. E aí eu vou só separar, então, as roupinhas. Tava aqui arrumando as coisas e tirando tudo das necessaires e vi essas duas coisas aqui que eu queria mostrar pra vocês. A primeira é que eu amo isso aqui, gente. Não sei se você aí precisa depilar o seu buço, eu preciso depilar o meu. E eu amo essas folhas depilatórias, a Depimel. Eu gosto muito de uma outra marca também, que eu acho que é a Viti, mas essa é a que menos deixa a minha pele irritada. E quero dar uma dica do que eu odiei. Gente, comprei esse desodorante lá na casa da minha mãe, que acabou o meu. Odiei. Fiquei completamente fedida, mesma coisa que nada. Só pra contar. E aí, eu lembrei que desde que eu voltei dos Estados Unidos, eu nunca mostrei pra vocês como que ficou a organização do meu banheiro. E eu sei que é péssimo o barulho aqui, né? Porque eu tenho esse exaustor que é meu sonho descobrir como que desliga. Meu Deus, mas não consigo. Então, infelizmente, a gente fica com esse barulhinho. Mas eu tô muito abastecida de produtos de beleza, assim, muito. Eu trouxe muito isso lá dos Estados Unidos. Tem esse organizador que eu acho ele impecável. Tenho vários produtos dessa marca aqui, ó, da Not Your Mothers, que é maravilhosa. Ela eu descobri lá e eu comprei pro cabelo cacheado. Esse, como é que é o nome disso? Que eu esqueci. Leave-In, é maravilhoso, ele é gigantesco, vai durar muito. E aí aqui embaixo, essa gaveta, só de produto de cabelo quase, gente. Sério, eu tô me sentindo muito feliz com isso aqui. Tem de tudo, olha. Tem até esse creme que eu acho que eu vou passar ele hoje ou amanhã, não sei quando que eu vou fazer hidratação. Mas eu vou fazer, eu tô com muitas coisas pra testar, olha. Esse aqui é um também. Esse é especificamente pro cabelo cacheado. Várias coisas. E esse é o melhor desodorante de todos. Gente, estou... Sério, encontrei o meu desodorante. Esse aqui. Enfim, várias coisas. Olha, mais um. Not Your Mothers. Esse aqui também, Not Your Mothers. Not Your Mothers. Tô cheia, gente. Tudo de produto de beleza. Outra coisa que eu comprei lá nos Estados Unidos que eu amei é esse óleo de cabelo da Moroccan Oil. Nossa, muito, muito gostoso. E o cheiro é maravilhoso, a textura é incrível e deixa o cabelo hidratado. São essas as coisas aí que eu queria mostrar pra vocês hoje. Ah, isso aqui é antigo, mas eu gosto dele também. Esse aqui eu comprei no Brasil, da Truss, Night Spa pro cabelo também. Preciso cuidar do meu cabelo, que ele tá horroroso pós-férias, sem ter cuidado dele nem um dia. Mas eu vou resolver isso. Desde que eu voltei dos Estados Unidos, a organização do meu guarda-roupas está maravilhosa. Eu não lembro se eu cheguei a comentar com vocês que eu fiz uma super limpa, tirei várias peças de roupa para doação, levei tudo lá para Maringá. E agora eu tô gostando bem mais da minha forma de organizar as minhas roupas. Eu consigo me lembrar mais das peças que eu tenho e repetir menos peças. Até porque eu tava com aquela questão, né, que vocês sabem que eu já compartilhei com vocês, da questão de voltar a usar cores. E a nova organização me ajudou muito nesse sentido, então tem sido maravilhoso. Então agora foi bem mais fácil de guardar, organizar, não preciso reorganizar tudo porque tá tudo bem arrumadinho. E terminei a parte da mala, vou guardar... Na verdade eu tenho que limpar o meu tênis, lavar aquele chinelo, mas eu vou fazer isso amanhã, mas eu vou guardar agora isso aqui. Organizar os livros e aí eu vou colocar pra fora a coxa de cama e a manta que eu vou colocar no sofá agora, porque eu quero trocar a coxa. Essa aqui já tá faz tempo, já vou colocar a branquinha, que é a que eu gosto mais. Vanessa chegou e eu tô com uma máscara no meu cabelo indo na academia. Gente, eu preciso perder uns quilos. Eu engordei tanto nesse mês que eu comi igual uma princesa, né, na casa da minha mãe. E aí, gente, eu tô horrorosa. Socorro, Deus. Mas eu vou fazer uma sessão de skincare, de cuidado com a pele, com o corpo. Eu vou ficar linda em um mês, vocês vão ver. E aí que eu tô rechonchuda. Olha... tamanho que eu... Por um lado é bom que minha bunda cresceu, porque minha bunda só cresce quando eu engordo. Aí agora, quando eu tô magrela,
bunda vai embora. Tomei meu banho depois da academia e minha casa está perfeitamente limpa. Gente, esse ângulo parece que a minha casa é cheia de tralha, né? Mas é a minha estante improvisada e meu guarda-roupas. Mas, ai, minha casa tá perfeitamente limpa, cheirosamente deliciosa. Eu lavei meu cabelinho, não finalizei porque eu vou ficar em casa mesmo, mas ele vai secar com... Passei olhinho nele, passei o leave-in pra ele secar mais pro cacheado. E a máscara que eu fiz nele... Nossa, ele tá tão gostoso, vocês não têm noção. A máscara que eu fiz nele é uma máscara própria pra cabelo cacheado, então ele vai dar uma incentivada também. Se eu tivesse finalizado, ele estaria assim, lindo. Até porque eu tenho acertado bastante ultimamente nas finalizações. Eu acho que é porque o meu cabelo cresceu e ele tá pesando mais, ele não tá ficando tão assim, né? Então ele tá dando uma pesada e eu tô gostando mais do resultado. Eu acho que eu sou mais a pessoa do cabelo comprido do que a do cabelo curto, agora nessa minha fase cacheada, sabe? Então, não sei se eu vou voltar a cortar ele curtinho tão cedo. Eu cortei a última vez quando eu fiz a rinoplastia, né? E ele tava bem curtinho, ele tava aqui assim. E aí agora ele já tá bem mais comprido. E agora eu vou comer, que eu tô com muita fome e eu não comi nada hoje o dia inteiro, agora são 5 da tarde. Eu vou comer só um lanchinho, porque à noite eu quero fazer uma jantinha especial com shiitake, que eu também pedi pelo mercado e eu esqueci de mostrar pra vocês. Mas eu vou fazer um shiitake com legumes. Ai, que delícia! E um macarrão. Tô animada pra fazer isso. E depois eu quero dar uma mexida nos meus livros, pra terminar aí o dia de reorganização, pra começar a vida, sabe? E amanhã eu vou gravar um outro vlog pra vocês, que é um vlog bem mais íntimo, assim, mas eu acho que vale a pena compartilhar pra incentivar vocês a terem tempo com Deus. Mas amanhã a gente fala sobre isso em outro vlog que vocês vão ver, acho que daqui a uns 10 dias, tá bom? E então eu vou lá comer, depois eu vou mexer aqui nas coisas pra vocês verem também. Vou tentar dar uma reorganizada nos livros. A Vanessa limpou tudo, então agora é só organizar mesmo. E, gente, eu preciso assistir os outros takes do vlog pra ver se eu estou desde o primeiro take com um brinco só nessa orelha. Porque esse meu brinco aqui que eu amo desapareceu, ele simplesmente não está aqui. E eu não sei se eu perdi ele no ônibus, provavelmente foi o que aconteceu. Se eu perdi ele no ônibus, viajando hoje lá de Maringá pra São Paulo, ou se ele caiu aqui em casa, em algum lugar. Se ele caiu aqui em casa, vai estar aqui nesse potinho, porque a Vanessa limpou tudo e quando ela acha alguma coisa, ela sempre coloca aqui. Vou olhar. E eu queria fazer uma máscara no meu rosto, mas acho que eu vou fazer isso amanhã, talvez. Faz tempo que eu não faço, eu preciso fazer um super skincare no meu rostinho também. Na verdade, acho que o melhor é fazer hoje, né? Eu vou aproveitar que eu tô de lente, que eu odeio fazer máscara quando eu tô de óculos. Vou fazer agora. Alexa, alarme para 15 minutos. 15 minutos, iniciando agora. Eu montei essa mesinha com essas decorações novas. Coloquei ali uns livros, porque a leitura ela gosta desse tipo de decoração, né? Livro é decoração. Aí a velhinha, o Empire State, e aqui tá meio que escondido, né? Não tá escondido, mas tá escondido a minha caixa de livros do Simples Assim. E aí eu ia começar a mexer aqui, uma coisa ou outra, mas eu mudei de ideia, porque eu pensei, vou dar uma descansada. Então ficou do jeito que tava mesmo, e aí outro dia eu olho pros livros, olha eu ali, eu olho pros livros e dou uma mudada neles. Mas tá limpinho, né, organizado, não tá horroroso, então tá bom. Vou começar a cozinhar
Eu nem sei exatamente o que eu vou fazer, porque foi uma ideia que veio na minha cabeça depois que eu comprei o shiitake. Então eu vou fazer o shiitake na manteiga com molho de normal, sabe? Shoyu, enfim. Tá muito clara essa iluminação, né? Mas eu vou... E aí eu vou fazer legumes, legumes no vapor, sabe? Pra ficar aquela coisa mais... Depois eu dar uma passadinha seladinha na manteiga e juntar tudo e fazer um molho de macarrão. Não sei. Fiquei com vontade de testar isso. Farei agora. Aguardem. Les mains se serrent, les mains se serreront fort sous un soleil de papier d'eau. Ele tá lindo, mas eu não sei se ficou gostoso, gente. Eu tenho muita dificuldade com tempero, assim, é o que eu mais sofro na hora de cozinhar. Eu gosto de tempero, de comida bem temperadinha, sabe? Com gosto pra além do sal. E aí eu não sabia direito o que eu podia temperar, então eu coloquei aqui manteiga, já tinha um pouquinho de sal e o próprio shoyu, né? Só que esse shoyu que eu uso é o light, porque o normal é muito salgado, eu não gosto. Então, ficou cremosinho, finalizei aqui com queijo parmesão pra dar um tchan. E comamos, vamos ver. Can't dance. Just us two. Precisava vir encerrar esse vlog. Eu estou caindo de sono, tava dormindo no sofá, mas eu precisava vir te contar que o macarrão ficou delicioso, bem gostoso mesmo. Eu fiquei surpresa do tanto que ficou gostoso. Eu acho que o tempero, tanto do gosto do shimeji com os legumes da manteiga, ficou assim, incrível. E aí, finalizado com o shoyu, deu super certo. E eu tava deitada dormindo no sofá, assistindo alguns vídeos de gente reagindo a restaurantes. O Bruno, na verdade, né? O Bruno reagindo ao pesadelo na cozinha. E é engraçado, porque o Bruno, eu conheci ele quando eu era embaixadora Spotify, ele era também. Nós fomos em um evento juntos há muitos anos atrás, antes da pandemia. Ele não era tão famoso igual ele é hoje. E eu era apaixonada por ele. Ai, ai, que engraçado. E aí eu adoro o canal dele, sempre assisto ele reagindo às coisas, assim como o Casimiro, eu também adoro assistir. E aí antes eu tava assistindo o filme, mas eu acabei desistindo. Fui assistir esses vídeos e gostei mais. E agora eu vou fazer a minha skincare noturna, passar meus cremezinhos, também faz tempo que eu não faço isso. Estou feliz, pronta pra dormir, amanhã vai ser um dia bom. E feliz de ter gravado esse vídeo, de ter começado esse ano aqui em São Paulo do jeitinho que eu gosto, né? Organizando, limpando e me preparando pro ano. E eu espero que você tenha gostado. Quero te convidar a estar aqui comigo durante o ano de 2025. E se você ainda não é inscrita, a se inscrever nesse canal, a deixar o seu like, a comentar aqui o que você achou desse vídeo. E logo tem mais, tá bom? Um beijo.